Ainda, vou estar iniciando essa live, tocando hinos do Inário 4 e do Inário 5 da CCB Congregação Cristã no Brasil. Quem quiser chamar hino pode estar chamando, tá bem? Vou pegar o outro Inário aqui, com licença. Havia esquecido. Umas pipoquinhas.
Quem puder estar ajudando nas curtidas da live, eu estou fazendo ela simultânea, tanto no YouTube como no TikTok. No TikTok é só dar umas curtidinhas assim que sobe as curtidas e ajuda o TikTok a divulgar. E no YouTube, por favor, me deixa um joinha. Thank you.
meu órgão aqui do lado. Esse aqui tá muito estranho.